estamos falando diretamente da Pousada Santo Aleixo. Você é nosso convidado aqui, você vai encontrar todos os entretenimentos dos seus sonhos. Você vai poder aqui voar de parapente, você vai poder desfrutar das piscinas naturais, vai poder desfrutar da paradisíaca ilha de Santo Aleixo, vai poder fazer trilha nas principais praias aqui da região. Vem para cá, você é o nosso convidado. Porque você não vai se arrepender.